Pessoal, eu fiz uma operação no JP225, a gente falamos dele ontem. Eu falei para ele que ele estava até melhor do que o HK50. E realmente, ó, eu marquei a primeira vela aqui, ó. Aí essa vela foi um pouco grande. Eu não entrei nessa primeira vela. Quando o mercado deu essa segunda vela aqui, eu entrei. Beleza? Aí o mercado desceu aqui. Vai, um nível, dois níveis, três níveis, quatro níveis, pessoal. É quase cinco níveis aí, ó. Cinco níveis praticamente, né? Entendeu? Sem muito estresse. 9, 21 horas abre esse índice, beleza? Então é assim, ó. O que eu tava falando na live ontem, né? Eu falei, pô, a gente vai ficar aqui no HK50 e perder dinheiro. Sendo que ontem, esse ativo aqui, ó, o JP205, deu dinheiro fácil também. Então, a gente não pode fechar a cabeça. Muita gente vem no meu privado e fala, Del, dá pra viver de HK50? Na minha opinião, quem conta com uma coisa só não tem nada. Beleza? Então você tem que ter, ó lá, ó. Ó a minha marcação já. Tem várias lives que eu mostro. Eu vou começar a falar mais desse ativo. Beleza? Eu peguei essa perna aqui, ó. Essa perna aqui, ó. E joguei ela aqui, ó. Vai dar lá no topo, ó. Tranquilo? Quando eu comecei a falar desse ativo, ele tava aqui, ó. Eu também não operava ele, pessoal. Comecei a olhar ele. Pra ele tem uma semana, eu acho. Quando eu comecei a falar dele, ele tava aqui, ó, embaixo desse topo aqui, ó. Aí eu falei, pessoal, se romper aqui é alta. Aí ele rompeu, ó, deu um dia de alta. Aí ficou 2 dias lateral. Aí rompeu essa vela de alta aqui, ó. Já deu mais um dia de alta. E hoje aqui tá enroscado. Beleza? Então tá bonito. Eu puxei uma expansão de Fibo desse fundo para esse topo e para esse fundo. Então, são 3 pontos a expansão de Fibo. Um fundo, um topo e um fundo. Ele me deu os 161, os 61,8 Fibonacci, que foi exatamente aqui onde deu a primeira enroscada. E me deu esse outro aqui que o tempo está em cima aqui, ó. O 100% da Fibo. Ou seja, ele acabou de bater o 100% da Fibo. E aí tem mais uma expansão de Fibo lá para cima, que é o 60, 161, que eu acho que não chega lá, não. Mas por agora, não. Mas o índice de Japão, se eu não me engano, tá no topo histórico. Vamos agora para o HK50 rápido. Os canais, só que partindo da média. Vê que a média é respeitada. Então, a média móvel vai traçar os canais, beleza? Mas vou tirar aqui, vamos fazer o normal primeiro. É uma ideia aí de uma forma que eu usava a média móvel um tempo atrás, aí um ano atrás. E eu falei, pô, isso aí dá negócio. Entendeu? Então é isso, né? Vou pôr no M15, que é uma base que eu tô usando aqui. É um canal aqui, ó. Ele tá andando aqui, ó. Já tem tempo. Eu sei que a FiveMate não usa isso aqui, mas eu uso, então é isso. Eu uso e aí acabou. Beleza? Ó, o canal tá muito perfeito para me deixar ele, para me jogar ele no lixo. Beleza? O canal tá muito perfeito para me jogar esse canal no lixo. Nem tanto que teve um dia que ele abriu aqui, ó, e eu comprei aqui sabendo do topo do canal. Mas seguir a técnica, aí o mercado veio contra. Agora ele bateu lá em cima de novo, tá vindo contra, tá vendo? Vamos ver aí como vai ser, né? Vamos colocar no M1 de novo. Beleza, olha lá, abriu, gap de baixa, beleza? Tendência de baixa também, que o mercado vem de lado daquele canal meu lá em cima. Vamos marcar aqui rapidão a parada. Vou marcar o primeiro a vela, como eu sempre faço. Então, aqui é o nosso canal de referência. A nossa compra fica por aqui, beleza? Mas vamos ficar malando. A tendência está de baixa, está vindo de lá de cima. Se romper aqui, já tem essas regiões aqui para segurar o preço. Vamos, né? O mercado ele anda em estrutura. Até no meu vídeo que eu acabei de postar, e ficou bem claro isso no ouro, né? O mercado faz uma perna de ação, retração. Se perder fundo, continuidade. Retração. Se perder fundo, continuidade. Deu a continuidade até aqui. Então, teoricamente, ele pode vir aqui, ó, só para testar e continuar. Então, aí aqui eu vou comprar aqui, fica complicado, beleza? Só pra a gente entender um pouco o contexto da história, beleza? Eu mostrei isso aí no ouro, é bem interessante, é exatamente o que eu uso lá no ouro. O ouro é um ativo caro, não dá para usar FiveMate, então eu tenho que usar o Price Action mesmo, que o Price Action vai gerar um stop mais barato. Entendeu? Eu consigo arrancar lá um stop de US$ 1 no ouro, daqui a pouco eu mostro, se der tempo nessa live, como que eu acho um stop de US$ 1 lá no ouro.
Léo, você já observou o índice da Austrália? Cara, ainda não. E tem o índice também, o S dos 2000 também, que tá bom. Vamos dar uma olhada também nesse índice aí. É, eu não consegui ativar o clube de membros hoje ainda, porque eu sou um cara safado. No clube de membros, a gente vai. Eu vou expor todos os meus testes que eu tô fazendo aqui. Outras estratégias que eu tô testando, outros ativos, né? Vocês estão vendo que eu tô negativo aqui, ó, 2 dólares e 24, né, pessoal? Eu abri uma ordem de compra. Eu abri uma ordem de compra aqui no Twitter pra gente fazer um laboratório. Vai ficar rolando essa ordem aqui. Tá negativo 2 dólares, o Twitter caiu feio, abriu gap de baixa hoje. Estamos negativo no Twitter. Eu precisei ter de margem 4 dólares e 20 para comprar uma ação do Twitter, no caso, né? Eu vou estar falando melhor sobre isso, beleza? E aquele lance, pessoal, não se prenda ao negócio de HK50, beleza? Pode ver aqui, ó. Batemos certinho, tá vendo? Então, é um negócio que eu tô voltando a testar. Eu já usei isso aqui com outro tipo de estratégia. Vou usar ele com uma ideia um pouco de Finite. Se der certo, deu. Se não der, eu não garanto nada, pessoal. Eu vou passar e quem quiser testar e dividir os resultados comigo pra gente ver se a gente consegue otimizar essa ideia aqui, beleza? Simplesmente é uma média móvel normal e ela vai ser replicada para cima com uma expansão que você vai determinar. Ah, eu quero uma expansão de 40 pontos. Ela vai jogar 40 pontos para cima, beleza? Depois eu vou postar aí como faz o cálculo disso aí. Tranquilo? Não é o melhor horário, né? Ó, HK50 tocou bem na linha ali, então mostrou que o nosso canal tá até bem traçado, ó. Vamos ver. Deixa eu ver quantos pontos tá esse canal aqui. Ó, tá 34 pontos. Não tá um canal ruim, não. Beleza? Não tá um canal ruim, não. Beleza? Se romper aqui, vai dar compra pela técnica, beleza, pessoal? Não era exatamente o que eu queria, mas vamos apertar o botão, vamos seguir a técnica. Tava muito a fim de comprar isso aqui agora, não, mas vamos seguir. Murilo Gomes, estou operando ele esses dias. É, Emerson Esteves, comprei ele no diário usando parede de proteção do Stormer. Olha lá, o Emerson comprou usando parede de proteção do nosso querido Stormer aí. Bruno Ramos, tô surfando desde ontem. Olha, tá surfando. Ali, né? Se a gente surfar até ali em cima, tem um, dois níveis, ó. Então provavelmente eu vou sair aqui, pessoal. Eu vou aguardar. Só se ele explodir, tá ligado? Mas eu vou ter. Se ele vier até aqui, eu saio aqui. Beleza? Eu já me ferrei aqui. Ó, eu já me ferrei que ele chegou aqui, ó, e despencou, ó.
Ele tá obedecendo bem esse canal aqui, ó, que tá lá no M15, ó. Tá vendo o canal, ó? Eu tomei um noise aqui, ó. Eu comprei sabendo que tinha o topo do canal aqui, mas a técnica mandou comprar, beleza? E ele veio. Tocou aqui, veio, ó. Tocou aqui, veio, ó. Tá respeitando muito, então aqui se ele subir aqui, eu vou dar uma. Eu vou sair, vou esperar. Se subir. Stop é curto, mas na vez que dá certo, dá bastante retorno em vista do stop. Eu gosto de operações mais com essa cara, beleza? Então, assim, igual eu falei para vocês, numa conta maior, igual a minha conta que é maior, e eu não iria estar operando isso aqui. Porque tá no meio do canal, beleza? Ó, exatamente ali, a prática tá um pouco acima do meio do canal, tá vendo? Tá vendo? Mas a gente tá usando a Finite aqui, tá dando resultado, senão já tinha quebrado aqui. Acabei de passar, pô, mas eu uso Finite, mas não tem problema. Você pode usar o Price Action com a Finite. É só você aplicar a Finite só quando chegar no ponto, ó. Ó, você não opera, não opera, não opera, não opera. Tocou aqui na região, pronto. Você acha um canal aqui, ó, e fica esperando. Aqui, ó, vem descendo o preço, você não opera. Fica de fora do mercado. Não opera, não opera, não opera. Tocou na linha. Você começa a taçar o canal aqui, a Finite deu compra, você compra. O problema é que a gente fica perdendo dinheiro aqui, ó. Tá vendo, ó? Mas eu abro a live 10 e 15, o preço tá aqui, ó. E aí, o que eu vou fazer? Eu não tenho o que fazer, pô. Eu vou ficar aqui olhando pra cara de vocês? Aí eu tento fazer milagre aqui. Entendeu a lógica? Então, eu não vendo estratégia. Pô, Del, o que que você opera, na verdade? Eu opero regiões. A estratégia pouco importa pra mim. Se eu tiver no lugar certo, qualquer estratégia vai dar certo. Entendeu? Então, o que que eu fico olhando pro gráfico? Eu não fico testando estratégia que nem doido varrido. Eu não sei que tantas pessoas ficam olhando pro gráfico. Eu fico olhando pro gráfico para tentar achar assim, pô, esse ponto vai respeitar. É ali que eu vou aplicar a estratégia. Estamos com um quadro novo aqui que é xeretando o vizinho, entendeu? Então vamos lá, vamos xeretar o vizinho agora. Cadê o cara aqui, velho? Esse cara aqui era novo. Esse aqui eu fui ontem, né? Aqui, ó. Ó, tá vivo agora o nosso amigo aqui. Daqui a pouco nós vamos lá. Vamos nesse aqui que eu nunca fui. Fala, pessoal, passando para dar um salve. O nosso amigo aqui, o canal dele é qual que é o nome do canal dele aqui?
É Bruno Marengo. Da Sancler e é o pai ser amigo aqui também. Esse cara, gente boa, eu gosto dele, cara. O nosso amigo aí, Michel Albano, trader, também é gente boa ele, pessoal. Ele usa Fainete calculada, né? HK50 tá desenrolando bem, hein, pessoal? Tô protegendo o colado aqui já, porque já andou bastante, né? Andou um nível e meio aqui, né? Thank you.
keep on moving on. Tá vendo? Aqui seria uma boa fazer isso aqui, né? Ó, ó. Aí seria bonito. Thank you.